Novas das Nossas Glândulas. Eu sou o Mateuzinho e o Ianzinho tá ali, ó. E hoje a gente vai fazer... Hoje é especial culinária. Especial culinária, novo quadro do canal. A gente vai fazer o quê? A gente vai fazer um doce. Que a gente vai inventar na hora. Que a gente vai inventar aqui agora. Vai envolver o quê? Vai envolver açúcar. Vai envolver... morango. Que está aqui na geladeira. Morango está ali, ó. Morango ali. Morango aí. E também vamos utilizar... creme de leite que está aqui no freezer. E isso aqui? Aqui é uma batedeira, marca boa. Arno, tem que ser essa, se não for essa não sai bom. É Arno Schwarzenegger. Arno Schwarzenegger. E mais o quê? Ah, papel do alho. E um recipiente para colocar o nosso doce que não tá pegamos. Isso aqui é verdade. Antes, lavar as mãozinhas. Vamos. Aqui o banheiro, aqui o sabonete. Liga. Fechar o tempo aí dessa hora. Pega a toalhinha. Você não vai cozinhar também? Não. Então tá bom. Então eu também não precisa levar a mão. Nós voltamos para a cozinha. Beleza, voltamos aqui. E a receita... a nossa receita envolve chantilly. Chantilly você precisa do quê? Você precisa de creme de leite. Temos aqui o creme de leite da melhor primeiro qualidade. Primeiro conta a história, que a gente foi lá no... Ah, é. A gente foi na padaria comprar creme de leite, não tinha creme de leite. Não, aí, tinha o creme de leite. Tinha o creme de leite. O creme de leite errado. A gente esse comprou. Daqui. Aí a gente chegou aqui e falaram que era o errado. Então não é esse creme de leite. Creme de leite bom pra fazer chantilly é esse daqui. Não é derrubar comida, tá? O que, que é isso? É carne. Não, ainda com a comida. Mas... só um instante. Você pula. É esse daqui. Fazenda. Fazenda Bela Vista. É o melhor que tem. E ele é bom que já tem a própria receita aqui do chantilly. Só que a gente não vai fazer porque a gente sabe de cabeça. A gente sabe de cabeça. Então o que você precisa fazer? Você precisa deixar ele por 20 minutos no congelador. Aí depois o que a gente vai fazer? A gente vai pegar o nosso pote aqui e a gente vai abrir aqui o recipiente. De um copo. E é um copo cheio? É. Copo cheio. Tá bom. Caralho, isso vai derrubar essa bosta. Ah, só um pouquinho. Vai tudo mesmo. Não, vai dar certo, vai dar certo. Você vai comer tudo isso? Não, mano. A gente dá um jeito. Aí, beleza, já tá aqui o nosso creme de leite. Tá aqui a nossa batedeira. O que a gente vai fazer? A gente vai... beleza. Aí já tá aqui o nosso creme de leite. O pote inteiro, tá, gente? Vamos fazer o pote inteiro. Você pega aqui o açúcar... uma colher de sopa, e são duas colheres de sopa, médias assim, meio rasa. Uma, duas colheres de sopa. Acabou o espaço do outro celular, e aí a gente teve que pegar outro. É, voltando, depois de colocar duas colheres de sopa, de açúcar aqui dentro, o que você vai fazer? Você vai pegar sua batedeira, aí você vai abrir a batedeira. Botar aqui o negócio, o recipiente. Travar, pra não sair, e fechar a batedeira. Aí, o que a gente vai fazer? A gente vai plugar ele aqui, e... não, porra. Pera lá. Acho que tem que ligar ela primeiro, né? Não. Vai, filho. Não é isso aqui. Será? Apareceu um ovo. É, acho que deu certo, tá? É assim que se faz.
Deve tá uma merda isso aí. Tá bom. Tá ótimo. Você tá nada. Experimenta um pouco. Que a gente fez? Vou deixar mais tempo. Ficou uma bosta. Aqui tá, gente, ali, ó. Aqui tá. Por que a gente tinha que ter tirado antes? A gente tinha deixado mais tempo. Deixar mais tempo nessa porra. Ah, tô mano, cu, igual essa merda aqui. Tinha que ser menos. É, a gente descobriu que tem que bater mais. Mas não, a gente não descobriu. A gente vai bater mais na esperança de dar certo. Uma merda, né? Tomara que dê certo. Bota isso aqui no máximo. Bom, esse é o nosso chantilly de altíssima qualidade. Fudido. 3 mil, virou uma água isso daqui. Tipo. Quer saber? Eu ainda tenho esperança. Você vai bater batido. Não, vai soprar tudo. Vai fazer uma lambança do caralho. Ai, ai. Bom, a gente vai na padaria ali. A gente fez uma massinha, olha isso daqui. A gente fez biscuit. Biscuit, olha isso daqui, tio. Vocês não têm noção de como tá isso daqui. Esse é o chantilly. Esse daqui é o... Não, tá com cheiro de ovo, não sei o que, que é isso, meu Deus! Bom, a gente vai tentar adaptar a receita. Que a marca Fazenda. Então, se você comprar a marca Fazenda, você não bate ela por 4 minutos. Você bota 2. Tá falando aqui, ó. Aproximadamente 4 minutos. Não faz isso. É. Vai virar esse biscuit aqui, meu. Então a gente já volta. Voltamos aqui depois do total feio. Depois do incidente. Não, isso não é outro. A gente vai adaptar a nossa receita. Vai adaptar a receita. Lavar o morango. Conseguiu fazer um chantilly. É bagulho mais simples. A gente não vai fazer porra nenhuma nunca. Bom, o quadro Cudos Lanos Cozinha. Culinária. Acaba não... hoje. Não, não acaba hoje não. Depois nós iremos fazer mais receitas. Pois nós nunca desistimos. Aqui é Cudos Lanos. Vamos fazer receita de brigadeiro também. A gente só tá gastando comida, porra. Não estamos gastando comida, não. Essa daqui vai dar certo, o brigadeiro também vai dar certo. Mas o que a gente vai fazer? A gente vai fazer... Sabão em pó. Sabão em pó. Sabão em pó não é culinária. A gente vai fazer o que também? Vamos fazer... Frango a passarinho. Não, não, não. É só a sobremesa que faremos. Também vamos ensinar como fazer... Suco Tang. Pudim. Pudim, vamos ensinar como fazer pudim. Suco Tang. Suco Tang também, suco Tang. Mas o que que nós vamos ensinar a fazer também? Vamos ensinar a fazer... Pipoca. Pipoca de micro-ondas. Miojo. Miojão. Faremos. Cortaremos ele um pouco menores. E essa parte aqui é descartável. Ah,
estamos aqui. Todos morando. Nós utilizaremos. Opa! Suspiro! Que agora a receita consiste em o quê? Nós pegamos um recipiente. Colocarmos uma quantidade de morango desejada, que será isso daqui. Um pouco mais. Pronto. E aí, pegaremos o suspiro e... Que bosta de receita. Isso... Pronto, esse aqui é o nosso merengue, sem chantilly. Chantilly, agora fitness. Degustação. Pegar a colher, pegar aqui e... Tá ótimo. Deixa eu. Ah, tá bom, porra. Tá melhor que o nosso chantilly. Uhum. Então, esse aí foi o vídeo. Se vocês quiserem mais que duas mãos na cozinha, ninguém vai comentar. Por que a gente fala com eles? Dá um like. Só dá um like. É. Dois likes, a gente faz o próximo. 3.